fade away. Oh, habits die. Harder than November rain. Oh, habits die. No, so does just fade away. Oh, habits die. Salve, salve! Você que tá aí largado, deitado no sofá, curtindo seu final de semana, o Credencial tá entrando no ar junto com o mês de março. Gente, hoje já é dia 1º de março. Isso quer dizer que o ano, ó, tá correndo. E nesse clima acelerado, veja só o que o Credencial traz hoje. Qual a diferença entre os bores? Existem vários nomes ali, eu não sei nem para que serve tanta coisa. Será que as pessoas gostam tanto de Stock Car, gostam tanto de velocidade? A adrenalina, às vezes, é a emoção também de... We are My Chemical Romance!